Nick Gondim, tá valendo tudo de bom pra você. Ataque com o Consegui mais uma vez. Mário Sérgio. Toca a costa da saia, sobrou na frente do carro. Pro Mário Sérgio, pro Eduardo, sobrou, preparado. Essa saia sobrou, bateu. Eita! A bola vai pra fora! Ele tocou na companhia, vai chegando, ruim nessa aqui.